dia! Tô passando aqui para contar uma coisa para vocês. Claro que deu pra perceber que muitos posts meus são o pessoal do marketing que faz pra mim. De hoje, por mais que programou semana passada, acabo que não lembro o que vai ser falado essa semana e vejo na hora. E aí eu acabei de ver que o stories anterior, você já quebrou um dente. Coincidência ou não, passei aqui rapidinho pra falar o quê? Eu já quebrei um dente, dá uma olhada. Ó, pois é, dente quebrado. Tem que arrumar hoje, né? Tá com o dentinho quebrado não. Mas isso é fruto de bruxismo noturno. Só 2 dias que eu apliquei, então ainda não veio o efeito da toxina para parar a musculatura. E aí já quebrou meu dente, mas agora que eu já fiz a aplicação, isso não vai apertado muito dente à noite ao dormir. E eu apliquei a toxina botulínica na minha musculatura para parar com esses movimentos involuntários. Mas são algumas formas que a gente tem de evitar essas quebras. Ou com a aplicação da toxina botulínica, para que não tenha essa contração. Pronto, cheguei aqui. Eu tava falando que formas de evitar é a aplicação da toxina botulínica para evitar essa contração involuntária do músculo, involuntária inconsciente, e o uso de placa também, né? Para proteger os dentes. Por mais que se você não fizer a aplicação de toxina botulínica, mas usar uma placa, a placa vai proteger o seu dente para que ele não quebre. Só que a placa eu não consigo usar. Já tentei, não consigo. E tem muito resultado para quem consegue. A gente indica muito placa noturna. Mas como eu não consigo, eu fiz a aplicação da toxina botulínica. Mas agora quebrou, vou arrumar o dente. E aí o músculo é muito forte, ó. Deu pra ver?